E aí, bora instalar essa lareira? Decidido o local onde ela vai ficar, já começamos cortando o forro. Só temos uma chance para acertar. Corte cirúrgico. Agora é a vez do bisturi da Makita agir nessa telha. Precisa virar a telha de barriga para baixo para terminar a operação. E em seguida aí mais um bisturi em ação para poder encaixar esse cano. Até aí tudo tranquilo com a operação. Acertamos a posição que ela vai ficar e agora não mexemos mais. Uma ajudinha do cabo de vassoura cai bem. Esse é o colarinho e sem ele ia entrar água para dentro do forno. Acertamos a última peça do chaminé e caprichamos na vedação. Não pode entrar uma gota de água dentro da casa. E agora é só encaixar essa telha aí e rezar para ela não quebrar no meio. Tivemos sorte, ela resistiu. E agora vem a cereja do bolo. Aqui o Helder resolve.